Mano, ficar escondido. Vai lá, deixa uma rima escondida antes de abrir a porta. Se esconde atrás da cortina, então. Mano! Maninho! Cadê o mano? Ei, Flash! Cadê? Onde que tá? Onde, Flash? Onde que tá o mano? Mano! Ô, ladrão! Ah, show! O mano tava escondido, né? E a O minha mano se moça? escondeu E a dele! minha moça cabeluda? E a moça? Deu estruculeiro. O E mano se a escondeu dele, ficou escondido. Ei, mocinha. Ah, conta pra mãe, tava com saudade. Ah. Né, Dengão? Dengo do mano. O mano se escondeu ali, tava escondido atrás da estante ali. Se escondeu.